Red Bull gives you wings. Juntamente com o Ronan, vai dar um pouco de depoimento aí do Federex, segunda edição. Pessoal do Catacanas e Itapaci, obrigado pela presença aqui, Huxley, Raimon. Sérgio. Dizer o seguinte, esse esporte, ele é bacana por isso, porque ele aproxima as pessoas, ele traz novas amizades e você ganha saúde de graça. Tá aqui sofrendo, chorando, mas é isso aí, é pedalar. Tem que ter garra, tem que ter disposição, tem que ter força. Esse Federex 2016, segunda edição, sucesso absoluto. E vamos para o ano que vem com 600 vagas limitadas. Vamos abrir 600 vagas limitadas. Porque a gente não quer agigantar também o evento para não perder a qualidade. Pessoal de Catacana, de Itapaci, vamos pedalar, vamos cuidar da saúde. Você que está sentado aí no sofá, aí, ó, está sedentário, rapaz, vamos pedalar, cuide da sua saúde. A sua saúde é a coisa mais importante da sua vida. Ou você tem tempo para cuidar da sua saúde agora, ou terá que obrigatoriamente ter tempo para cuidar da sua doença. Um abraço, é nóis. We'll be right back.
Yeah.